Bom dia, meu povo. Começando aqui o dia já. A todo vapor, como sempre, né? Adiantando o almoço, porque daqui a pouco o Arthur vai tomar banho, eu vou tomar meu banho, aí ele dá sono. E aí eu preciso estar tudo já adiantado e arrumado. Ontem foi o meu primeiro dia que eu malhei aqui na nossa academia aqui de casa, né? E eu fiz só bicicleta, mas eu tinha feito caminhada, que eu tô aproveitando, tem sol. E aí quando acabar esse negócio de sol, tiver chovendo, ou tiver frio no inverno, aí eu vou fazer esteira também e tal. Ou o dia que eu não quiser sair, né, de casa, eu faço esteira também. Ou só bicicleta também, porque bicicleta é uma aeróbica muito boa para as pernas. Acho que pro bumbum também, né? Então eu já fiz arroz, fiz um brócolis. O Arthur acabou de ganhar um presente da Nina. Ele ganhou esse aqui, ó. Tá lá na sala com ele. E amor, ele deu gritinho, gente. Eu não vou jogar a caixa fora por enquanto, porque... Se bem que eu acho que eu vou colocar lá pra fora. E aí eu vou pegar agora essa roupa aqui, olha, que eu... É roupa de trabalho do meu marido. E eu vou dobrar. E algumas roupas brancas também. Comprei ontem, ó, pezinho. 5 libras que eu comprei. Foi o mais pesado que tinha ali na loja, eu comprei. Porque qualquer coisa eu coloco 2 em cada perna. Se eu quiser aumentar depois. Mas eu vou começar devagar, porque tem tempo que eu não malho. E aí, com esse pezinho, dá pra malhar muitas coisas. Dá pra colocar até no braço, pra malhar o braço. Mas eu quero ele, principalmente, malhar perna e bumbum. Entendeu? Muito legal. E aí, vou dobrar as zúperes agora, gente. Fazer peixe, o Arthur ama o peixe, gente. Esse peixe aqui não tem nada de espinho, nada, nada, nem aqueles pequenininhos, nada. Ontem eu limpei o balcão aqui da cozinha todo aqui, limpei tudo em cima, limpei, tirei pó dali, então tá bem tranquilo. Aí eu vou fazer peixe, esse brócolis eu gosto de colocar ele no alho e manteiga, passo ele no alho na manteiga, dá uma refogada, fica uma delícia, o Arthur ama também. Um arroz novinho, tá aqui. E tem feijão já, então não vou mexer com feijão agora. Olha, aqui é o manual do brinquedo que tá aqui. Não vou jogar fora ainda, porque eu preciso ver alguns detalhes. Acabei de colocar o lixo lá pra fora. Agora eu vou lavar essas vasilhas aqui, que são pouquinhas, só do café da manhã, que eu já lavei aquelas ali. Pra poder passar pano, passar um mop na casa, que eu vou passar um mop meio varrendo, sabe? Não vou passar aspirador de novo. Você vai comer meia maçã com um pouquinho desse iogurte, que é próprio pra criança, que eu comprei pra ele. Da Petrulicanina. E tem várias vitaminas, gente. Bem legal.
E aí, isso aqui é coisa da casca da maçã. Aí eu vou raspo a maçã, coloco um pouquinho de iogurte e ainda coloco um pouquinho de cereal. Ai, tá acabando o cereal, eu vou comprar um outro com um sabor mais gostoso. Quer ver? Esse aqui, ó. Que é cheio de vitamina também, olha. Tá vendo? Muito bom. Ele tá vindo aí. Eu tô escutando ele engatinhando. Mas antes de eu dar a comidinha dele, eu vou passar um mop no chão. Enquanto seca o chão, eu já vou dando pra ele. E a aguinha dele tá aqui, ó. Porque ele dá sede. Então deixa eu limpar esse chão, gente. Sala vendo desenho. Vou preparar pra ele o café da manhã e vou dar. Por que que eu demorei pra dar café da manhã pra ele? Porque ele geralmente mama um pouquinho antes de acordar. Então ele ainda tá cheio. Eu espero ele estar com fome, que senão dá ruim. Senão a gente vai preparar coisa pra ele e ele não quer.
Esse é meu. Esse é meu. Vai pegar o meu, não. Comprei essa roupinha aqui de presente de aniversário de uma menininha lá da igreja que fez aniversário. Olha que coisa fofa. Um lacinho e tal. Da Calvin Klein. Aí é um, tipo um vestidinho com uma calça por baixo. Olha, tipo uma calça leg. E tem botõezinhos aqui, ó. Dos dois lados. Achei tão bonitinho. A calça é de malha. E aí tem esse vestidinho. É muito lindo, gente. Eu amei. Eu vou embrulhar de presente e vou levar no domingo. Por que que você quer descer? Vou ficar aqui com a mamãe. Olha como é que eu tô bonita com essa roupa, gente. É muito linda essas bermudas que eu tenho. As bermudas de macho. Por que você quer descer? Nós vamos tomar banho agora. Depois nós vamos descer de novo pra brincar lá. Vou brincar aqui no quarto agora, né? Vem cá brincar no quarto, vem. Vem cá brincar no quarto. Depois a gente desce junto, tá? Pode descer sozinho não, que nem neném cai nessa escada, é perigoso. Não pode, filho, vem cá. Pode abrir o portão não, tá? Perigoso. Aqui, eu tenho um monte de brinquedo aqui no quarto pra você. Vamos brincar, tomar banho, mamar dedeira, depois a gente desce.